Salve galerinha do YouTube, bem-vindos ao nosso canal. Vamos continuar o nosso joguinho de plataforma. A gente deixou assim, né? As animações, o nosso inimigo se movimentando, sendo atingido aí, colisão com ambos. Colocamos também som. E vamos continuar. Agora a gente vai fazer as nossas fases. Vamos estar trocando de tela. Vou pegar mais uma imagem aqui de plataforma. Vamos tentar adaptar aí para o nosso joguinho. Beleza? Vou escolher essa imagem aqui. Parece que é um tutorial também. Como criar um jogo de plataforma. Vamos dar uma olhada. Bacana. É de texto. Beleza, pessoal? Quiser se aventurar, é só dar uma olhadinha. Bom, a gente vai pegar só essa foto. Espero que o pessoal não reclame, né? Direitos autorais aí. Beleza? Bom, vamos ter que ajustar ela para o tamanho do nosso personagem. Ele parece ser um pouco maior, então é só esticar a imagem. Belezinha. É um joguinho de floresta também. Combina aí com o nosso personagem brasileiro. Bom, eu já estiquei aqui pro nosso exemplo, ficou assim. Parece que não, mas ela tá diferente, né? Tá maior. Acho que eu tenho um videozinho mostrando eu editando ela. Dá o nome aqui de fundo 2. E vamos testar. Joinha. Bom, eu vou voltar aqui para fundo 1. Bacana. Só que não é fácil assim não, a gente vai ter que colocar todas as plataformas em todos os lugares onde o personagem pisa. Belezinha? Vai dar um trabalhão, hein? Então, a gente vai estar verificando em qual tela a gente está. Estamos na tela 0, né? A primeira tela, vou colocar o número 1, vai ser a próxima. Beleza. Quando for a tela 0, são todas as configurações. Quando for a fase 1, são as configurações de baixo, que a gente não fez nenhuma ainda. Bom, mas antes eu vou preparar aqui a nossa imagem. Eu vou fazer diferente. Eu vou criar um sistema aqui que reconhece quando você trocou de fase. É bem simples. Eu vou criar uma variável estática de tipo inteira, porque eu posso ter mais de 10, 20 fases aí, então tem que ser inteiro. E essa variável vai se chamar fase anterior, né? Antifase. Ela é igual a nossa fase, logo no começo. A gente já sabe que depois ignora essa linha. Aqui eu vou colocar que se a fase anterior for igual à fase, vai executar o que está aqui dentro. Na verdade, eu vou fazer o contrário, que é se for diferente. Então, para ser diferente, basta pôr exclamação, porque eu inverto. A primeira vai ser o oposto da segunda. Então, elas vão ser sempre diferentes e vão entrar aqui. Aí o que eu faço? Só quero que entre aqui uma vez para configurar. Eu passo elas para igual. Então só vai entrar se for diferente. Então ela ficou igual, não entra mais. Belezinha? E essa única vez que ela entra, ela faz a configuração inicial. Eu vou passar a imagem de fundo. Vai ser a nossa primeira imagem. Vai tocar o som da fase. A fase que eu quero, fase 1. E é isso. Deixa eu colocar aqui. Inicializando a fase. Belezinha? Deixa eu tirar o som da fase aqui. Não vai precisar mais, ela já vai começar lá na inicialização. E se eu trocar para a tela 0, vamos testar para a gente ver se eu não estraguei nada, se vai funcionar. Bacaninha. Mostrou a tela e tocou a nossa música. Como já fazia antes, né? Agora a gente vai preparar para a nossa próxima fase. Só vou copiar tudo aqui. Deixa eu colocar aqui fase 0, né? Que é a nossa primeira fase. E aqui no fase 1, eu colo também. Vou colocar aqui fase 1. Aqui eu troco as imagens. Vai ser o fundo 2. E também eu vou trocar o áudio. Só que eu não tenho outro áudio agora. Vou pegar depois. Eu tenho que colocar o Draw Sprite aqui onde vai desenhar o fundo. Primeiro a gente desenha o fundo, depois a gente coloca as linhas por cima. Então, eu vou ter que tirá-la daqui,
e colocar ela lá em cima. Deixa eu apagar aqui. Joia, agora está certo. Primeiro eu desenho o fundo, depois eu coloco as linhas. Vamos testar para ver. Joinha, apareceu a segunda tela. Agora eu vou colocar as linhas, né? Dos nossos pisos. Vou colocar o primeiro aqui só para o pessoal ver. Na verdade, esse piso aqui vai ser um teto, para limitar ele e não pular fora da nossa tela, né? Da nossa screen. Aqui e aí. Deixa eu colocar tudo numa linha só. Joia, joia. Vai contar aí para as 10 itens que a gente tem. Beleza. Vamos testar para ver. Joia. Tá ali o teto, né? O nosso primeiro piso, que na verdade é um teto. Agora a gente tem que fazer os demais. Todos eles aqui. Vai dar um trabalhão. Bom, eu já fiz, né? Então só vou colar aqui. Vou colar essas duas para a gente ver. Tem formatos diferentes agora, né? Para cobrir cada uma das peças. É isso aí, vamos continuar. Eu vou colocar aqui o máximo que a gente tem, que são 10. Todos aqui. Já peguei as posições, adicionei posição X do fundo. E vamos testar aí. Só que ainda vai faltar, tem um monte. Ó. Bacana, ó. Ele foi atingido aqui. Falta esse, falta esse. Fotos de baixo. Beleza, então eu vou ter que aumentar o número de pisos. Não é o suficiente. Eu vou colocar aqui 18. Laço fora aqui com 18. E eu vou colar os que eu tirei aqui todos. Só que vai dar um problema. Vamos testar para ver. Joinha, estão todos os pisos aí. Tá faltando uns ali embaixo. Ó, esse é o problema. Ele não colide com os acima de 10. Se eu tentar ir lá para baixo, ele some. Bom, a nossa função de colisão, ela só está contando até 10. Simplesmente eu coloco 18 aqui. Só que isso aqui não é uma boa prática, né? A gente tem que ficar mudando o valor em todo o código. A gente vai criar uma variável que vai verificar qual é o máximo de pisos que a gente tem. Passar ele para 18. Ok. E aqui na fase eu determino qual o número de pisos que tem, para a gente não ficar fazendo comparação com peças que não existem, né? Que a gente não está usando. Aqui são 5, de 0 a 4 são 5, né? E na fase 1 é o máximo, são 18. Belezinha? Agora eu substituo o valor no last for pela minha variável e fica mais elegante assim. Aqui também na colisão, sempre que eu mudar lá em cima, ele muda aqui embaixo automaticamente. Beleza? Vamos testar para ver. Joia! Já tem colisão com os demais. Ó. Quadrado. Aqui também não tinha. Tem colisão. Agora eu posso andar lá embaixo. Piso aqui. Bacaninha. Esse aqui também. Joia. Faltando esses daqui. Mas já deu para entender. Bom, eu vou apagar aqui os nossos pisos e vai ficar só o cenário. Belezinha? Já está funcionando aí o nosso sistema para o cenário. Pode caminhar em qualquer lugar aí.
Bacana. Opa, colisão. A gente vai dar um jeito nessa aranha depois. Bacana. Se cair aqui, já era. É isso aí. Vamos trocar o som da nossa fase. É uma outra fase. Vou pegar um som aqui do Crash. Vou pegar esse áudio aqui. 14 anos, né? Faz tempo. Faz tempo, né? É, ué. Só baixar. Eu uso o Firefox. Meu navegador preferido aí. Vou utilizar aqui o Format Factor. Salvar o meu arquivo como Wave. E adicionar ele para o projeto. Vou colocar aqui o nome de fase 2. Belezinha? Eu vou trocar a variável fase 1 aqui por fase. Vai ser um nome genérico. Ok. Aqui eu vou simplesmente mudar o endereço do ponteiro toda vez que eu trocar de fase. Aí não preciso ficar gastando variável. Quando for a fase 0, ele vai tocar a música da fase 1. Quando for a 1, vai tocar a música da fase 2. Só que fase já tem, né? Então eu vou trocar aqui para essa fase, o som da nossa fase. Vou trocar aqui também, som da nossa fase. Essa fase. Essa fase. Joinha, fase 2, e aqui essa fase também. Bacana. Vamos testar para a gente ver. Joinha, som da nossa fase nova aí. Beleza, vou colocar na fase 0. Vamos testar a primeira. Já estava funcionando antes. Beleza? Agora a gente vai passar essa fase aqui como criar uma variável. Ao invés de receber 0, vai receber a fase. Deixa eu criar ela aqui, de tipo inteiro, para a gente ter várias fases aí. Até 27 milhões e tantos centos. É diferente do Atari, né? Outra coisa agora. Bom, se eu pressionar Z, eu vou passar da fase 0 para a fase 1. Só para a gente fazer um teste. Isso aqui pode ser quando você terminar de pegar todos os itens, né? Isso aí é fácil. Bom, agora aqui tem um detalhe. Eu tenho que parar o som da fase que tocava antes. Como todas elas é o S fase, é só parar o S fase. Tanto para a fase 0 quanto para a fase 1. Ele para o som e toca o novo som. Ok? Vamos testar para a gente ouvir. Bacaninha. Estamos aí na nossa primeira fase. Fez o objetivo. Vou apertar o botão. Troca para outra fase. Só que o personagem continuou de onde estava, né? Isso aí a gente cuida depois. É isso aí. Bom, aqui eu posso fazer uma colisão, né? Quando pisar nos espinhos. Escolho se morre ou se perde energia. A aranha também está grande, vou diminuir ela. A gente vai fazer um tratamento para a nossa aranha, né? Ela, no momento, é apenas uma peça. Vamos transformar ela em objeto. E a gente pode fazer quantas quiser e animar elas quantas a gente quiser. Ok? Isso aí vai ficar para o próximo tutorial. Espero que o pessoal tenha gostado. Quem gostou, dá um like. Se o pessoal quiser continuar vendo esse tema ou quiser ver algum outro tema, coloquem aí nos comentários. Valeu, galera. Até a próxima.